anteriormente. Esta é a última entrada e também as últimas palavras do Star Swirl. Todos aqueles póneis lendários também eram reais? E depois, mais nenhum póne alguma vez ouviu falar deles? Usaram a magia para abrir um portal entre os mundos, o chamado Link. Temos de encontrar objetos que estão interligados com os pilares de alguma forma. Nós trouxemos-los de volta! Tu não trouxeste apenas os pilares de volta? My little pony, my little pony, ah, my little pony. É importante uma amizade assim. My little pony, dizer como é a magia pra mim. Aventuras, diversão, um grande coração forte que me diz. Ter amigos, tu vais ver a magia de ser muito feliz. My little pony, sabes que tu és o meu melhor amigo. My little pony, a amizade é mágica. A vossa tentativa deplorável de me prender falhou, Star Swirl! Tens de nos levar de novo para o Olimpo. É a única forma de o travar. Só descobri a forma de vos trazer de volta. Estou a tratar disso, mas não há ideia. Permitam-me que vos ajude. O vosso feitiço para banir não vale nada! Tu estudaste os meus textos! De certeza que tens algum plano! Não! Eu só queria salvar-te! Não pensei! Não te preocupes! Quando eu extingui a luz e a esperança deste mundo miserável, não se vão lembrar mais disto! Não! Esta aqui é quase tão forte quanto o Star Swirl. Mas mesmo no meu estado mais fraco, ela não pode travar o poder das sombras! Sozinha. Ouve bem, inimigo. Não vamos descansar enquanto não encontrarmos uma forma de regressar ao Limbo. Nunca! Os teus dias de glória chegaram ao fim, Star Swirl. Agora o meu poder das trevas irá reinar e vocês, os seis, irão curvar-se perante mim! Para onde é que foi? Esse é um enigma que temos de desvendar. E rápido! Há quanto tempo é que estamos no Limbo? Há mais de 1000 anos. Então o meu feitiço resultou antes de ter sido quebrado por um pônei. E o reino esteve em paz durante 1000 anos. Nós tivemos de salvar os pôneis da Nightmare Moon e do Discord e da Chrysalis e do Rei Sombra e do Lord T-Rex. E houve uma vez que a Starlet viajou pelo tempo e quase destruiu a vida tal como a conhecemos. Mas isso tudo já passou. Se conseguiram este feito difícil, então também vamos conseguir travar o pônei das sombras bem mais rápido. É o que veremos. É muito fácil dizer que salvaram o mundo, mas é completamente diferente fazê-lo. Oh, nós já salvamos o mundo, Barbudo, e podemos fazê-lo outra vez. Seja como for, o problema para tentar localizar o pônei das sombras continua. E esta terra é vasta. Acho que precisas de um mapa. Felizmente, nós temos aqui um para ti. Há algo nesta magia que me parece familiar. Sabias que ele podia fazer aquilo? Ele é o Star Swirl, pode fazer tudo. Este mapa e, obviamente, este castelo cresceram graças à semente que plantámos há mais de 1000 anos. Então resultou. O que é que resultou? Cada um de nós introduziu magia numa semente de cristal com a esperança de que ela crescesse numa força do bem. Queríamos deixar alguma coisa para proteger o reino na nossa ausência, mas nunca pensámos que o nosso presente se tornaria tão poderoso. Ou seja, os elementos vieram de vocês? Sabem? Os cristais brilhantes que nascem na árvore da harmonia representam cada um de nós. Alegria, honestidade, generosidade, lealdade. São reflexos dos nossos próprios elementos de esperança, força, beleza, coragem, cura e magia. Não fazíamos ideia que a nossa pequena semente iria florescer no espírito vivo da Terra. Ainda bem que os nossos conhecimentos passaram aos pôneis tão virtuosos. Mais importante, já não precisamos que o Pwnhenge envie o nosso inimigo de volta para o Olimpo.
Podemos usar a magia armazenada nesta árvore da harmonia. Mas um feitiço para banir não requer muito poder? Teríamos de sacrificar os elementos para isso. Uhum. Eles iriam desaparecer para sempre? Star Swirl, acho que a árvore não pode sobreviver sem os elementos. E se morrer, a Equestria irá sofrer. Se o Pony das Sombras cumprir o que tem em mente, a tua terra deixará de existir. Mas se tiveres uma ideia melhor, sai disso, vá lá. O nosso inimigo procura locais sombrios para extrair o poder. Vou preparar o meu feitiço para podermos atacá-lo assim que o encontrares. Do que é que estamos à espera? Gosto desse espírito. Então é este aqui. A etiqueta dos pôneis marinhos não ajuda neste momento, Spike. Twilight, estás bem? Acabei de libertar um grande mal e condenar a Equestria porque estava obcecada em conhecer o meu ídolo. Porque não haveria de estar bem. Não sabias que isso ia acontecer. Mas eu devia ter-te dado ouvidos. Agora os elementos da harmonia irão desaparecer para resolver um erro meu. Talvez haja outra forma. Se houver, a Twilight irá descobrir. Portas do portal, chaves do portal, feitiços do portal. Sim. Se os pilares permanecerem na porta para o limbo, um pônei poderoso poderá sozinho lançar o feitiço para banir. Sabem o que é que isto significa? Posso parar de carregar estes livros? Os pilares não têm de sair de Equestria. Mesmo que percamos os elementos, teremos os pôneis que os criaram. E o pônei das sombras será banido para sempre. Isso é excelente. Mas eu estava a pensar noutra forma que talvez não envolva banir para sempre. O Star Swirl sabia o que estava a fazer quando lançou aquele feitiço. Se eu o melhorar, talvez ele perceba que eu levo a magia tão a sério quanto ele. Parece que os lugares sombrios que o Star Swirl indicou no mapa mudaram. Aposto que o Pony das Sombras iria adorar as cavernas medonhas. Antes de mil anos de ilusão, as terem transformado na ravina medonha. O deserto de Appaloosia parece ser um local bem obscuro e sombrio. Mas quem diria que iriam transformar-se num destino de dança tão popular? E eu sei que esta parte de Equestria chegou a ser a Noite Eterna. O local perfeito para o Pony das Sombras extrair o poder e espalhar a destruição é quando os pôneis seriam incapazes de o travar. Mas... ele voltou! Já mencionei que há muita luz! Parece que atualmente há menos locais sombrios no reino. E isso não é bom? Verdade. O Pony das Sombras vai ter dificuldades a recuperar o poder. Quando ele erguer a cabeça, já estaremos prontos. Não há uma forma de o banir sem vos perder a todos? Oh, eu gostava que sim. Mas para salvar a nossa casa, estamos dispostos a tudo. Acho que não vai ser preciso. O meu feitiço ainda não está terminado, mas acho que podemos enviar o Pony das Sombras para o limbo sem ter de vos sacrificar. Agradeço imenso o teu entusiasmo, Twilight. Mas esta não é a melhor altura para arriscar em feitiços criados à volta. Peço imensa desculpa, Sr. Barbudo, mas a Twilight não fez nenhum feitiço à balda. Principalmente a magia. Sério? Ela ajudou-vos terminando um dos vossos feitiços. Acredita que vai valer a pena ler o trabalho dela antes de o pôr logo de lado. Apesar de ser um método nada convencional, acredito que pode funcionar. Acho que há uma hipótese. Mas não fazemos ideia de onde encontrar o vilão. Podíamos experimentar ali. Hollow Shade. Acho que uma parte da família Apple vive lá. São uns familiares muito distantes. Hollow Shades é um local abandonado há anos. Que estranho! A única vez que o mapa nos chamou a todos para o mesmo sítio foi para a vila da Starlight. Então é como o rastreador de supervilões. Sem ofensa. Achas que o mapa está a tentar dizer-nos onde está o Pônei das Sombras? A Árvore da Harmonia protege a luz do reino. Sim, bem pensado, Twilight. Vou tomar umas notas sobre este feitiço. Preparem-se para o combate. Sei que não sou tão experiente como todos vocês, mas banir é realmente a única opção? Quer dizer, já passou muito tempo. Talvez o Pony das Sombras esteja pronto para falar. Duvido que possamos salvar a nossa terra com uma conversa. Mas podemos tentar. Starlight,
De certeza que o Starswell e os Pilares já tentaram isso. O Pónio das Sombras não estava interessado em reconciliação. Uma vez vilão, sempre vilão. Twilight, Sunburst, podem acompanhar-me. Quero melhorar este feitiço para usarmos. Venham! Temos de nos preparar para a luta que temos pela frente. Eu sei que o Starswirl é um excelente feiticeiro, mas este plano não parece o mais correto. O mapa sempre nos invocou para resolvermos problemas de amizade. Tens razão, mas o Pônei das Sombras não me parece muito interessado em amizade. Sinceramente, nós não sabemos nada dele. Nenhum pônei sabe. Isso não é inteiramente verdade. Vocês todos conheciam o Pony das Sombras antes dele se tornar no que é agora. Devem ter sido amigos. Por isso, o que aconteceu? A história da nossa zanga é triste. O Stygian era um pônei como todos nós, mas mais académico do que herói. Ele sabia que o nosso mundo iria precisar de pôneis fortes para se defender. Ele pode ter-nos juntado. Mas ele não passa de um unicórnio normal que ficou com inveja das nossas capacidades. Ele roubou os nossos objetos. Artefactos para usar no feitiço. Expulsámo-lo por causa disso. Sempre pensámos que ele iria regressar à procura de perdão. Mas quando voltámos a ver, o seu coração estava cheio de vingança. Ele acabou com todas as esperanças de o salvar. Que ele vos roubou os artefactos. Sem dúvida que foi um encantamento para ficar com os nossos poderes. Isso parece muito trabalho. É o que tem de ser feito. E seria melhor se não fôssemos perturbados. Desculpa, Starlight, mas não podemos parar de falar. O risco é demasiado elevado e temos banir de... Banir o Stygian para o limbo. Já percebi. Ah, quem? Stygian era o nome do Pony das Sombras, antes de ter escolhido as trevas. Estou a tentar descobrir porquê. Inveja! Ele queria mais poder do que já tinha e esse desejo levou a um caminho impossível de sair. Eu sei por experiência própria que isso nem sempre é verdade. Quando o mapa vos chamou às 6 à minha aldeia, eram por um problema de amizade. Tens a certeza de que isto é diferente? Eu... O Stygian quer destruir tudo o que é bom deste mundo. É impossível ser amigo de um Pony assim. Acho que tive sorte por não teres o teu ídolo ao teu lado quando decidiste ser minha amiga. Senão também teria sido banida para o limbo. Estou muito contente por ver como a árvore cresceu depois de todos os nossos esforços há muitos anos. É uma pena ter de ir fazer mal. Este é um sacrifício necessário. Com o poder dos elementos, vamos enviar o Pony das Sombras para o limbo. E graças à Twilight, vamos poder tomar conta do reino. Como é que os usamos? Bem, eu não tenho a certeza. Eles simplesmente funcionam. Os elementos estão sintonizados convosco. Temos de usar a magia à paz. Não custa nada. Estamos habituadas a banir o mal antes do pequeno almoço. E será uma honra salvar a Equestria com todas vocês. Só espero que a Twilight saiba o que está a fazer. Não me lembro de ler alguma coisa que dissesse que Hollow Shades era assim. O Pony das Sombras alterou-o para poder usufruir como quer. Estejam preparados. Ele está aqui. Stygian, mostra-te e enfrenta-nos! Se
Chancelet sobre isto, sem dúvida que me lembraríamos. Bem-vindos ao Poço das Sombras. Quando me viraram as costas, eu descobri este sítio. A escuridão falou-me de um poder muito além daquilo que eu poderia imaginar. E eu ouvi. Eu e a sombra tornámos-nos um só. Em breve, todo o reino seria o mesmo. Depois, todos os pôneis iriam sentir o desespero que eu senti quando vocês me expulsaram. Fizemos o que tinha de ser feito. Tentaste roubar os nossos poderes. Confessa! Não! Tu é que foste egoísta! E agora, vais mandar! Ainda tens a certeza de que isto não é um problema de amizade? Prontos! Abram o portal! Já fui, outrora. Até os meus amigos me traírem. Mas o Starswell diz que foste tu que o traíste. Querias a magia deles. Não, eu queria o respeito deles. Fui eu que os uni. Planeei a estratégia e li tudo o que podia sobre as feras que enfrentámos. Mas eu não tinha nem magia, nem força. Por isso, nenhum pônei reparou em mim. Fui para Pawnhands criar as minhas próprias cópias de artefactos. E assim pensei que também poderia ser um pilar e permanecer ao lado deles em combate. Nunca quis roubar o poder deles. Mas em vez de partilhar e de me ajudarem, os meus amigos expulsaram-me. Por isso decidi tornar-me mais forte do que eles. A escuridão acolheu-me quando mais ninguém fez. Faço tudo o que for preciso para proteger. Isto é tudo um mal-entendido. Se os pilares soubessem como te sentes, tenho a certeza de que não iriam virar das costas. A tua essência não é a de um pônei sombrio. Deixa-me ajudar-te a voltar a ser o Stygian. Mesmo que os meus amigos se preocupassem, o que te leva a pensar que tens o poder para me ajudar? Porque é isso que ela faz. Eu não era muito diferente de ti e a Twilight ajudou-me a mudar. Se existe um pônei equestre que pode salvar uma amizade, é ela. Eu quero acreditar em ti. Mas as trevas não se serão para nós! Combate a escuridão, Stygian! Não precisas mais disso! Vingança não é aquilo que procuras, mas sim a amizade! Twilight! A sombra não larga! Ele quer parar, mas não consegue sozinho! Então temos de o ajudar! Talvez porque os usámos para a magia da cura e não para banir? Olhem! Há muito tempo que precisavas da nossa ajuda, Stygian. Mas em vez de te ouvirmos, virámos das costas. O orgulho ofuscou o meu julgamento. E devo-te um pedido de desculpas. Obrigado por nos ajudares a ver os erros dos nossos atos, Twilight. Pelos vistos, nunca tive em conta a magia da amizade. Obrigada, Shrill Star. Starswell? Pelos vistos, basta uma conversa para salvar Equestria. Algo me diz que hoje vou pedir várias vezes desculpas. Custa acreditar como cresceste tanto. Bem, afinal já passaram mais de 1000 anos. Vais ficar aqui a ensinar magia mais uma vez? Eu e a minha irmã temos boas memórias das tuas aulas. Mas não podes pedir-nos aqueles projetos que ficámos de fazer antes do teu desaparecimento. Não tenho certeza se pertenço a Canterlot. O reino cresceu
E prefiro dar uma volta antes de escolher um sítio para ficar. E eu quero muito ver o que aconteceu à minha casa. Acho que queremos todos. Então espero que voltem a Canterlot numa outra ocasião para partilharem a sabedoria da vossa grande experiência com a próxima geração de pôneis. Será uma honra para nós, mas se é sabedoria que procuras, podes encontrá-la na tua própria aluna. Ela mostrou-me que o poder da amizade é, sem dúvida, uma força mágica. E quando viras as costas a alguém, viras as costas a ti próprio. Que engraçado. Pensava que conhecer o meu ídolo iria dar-me todas as respostas, mas em vez disso, esqueci-me do que realmente sabia. Ainda bem que tinha uma aluna para me relembrar.